Vai, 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 vai
Só quero que o Lu.
Thank you.
Mais devagar, a bola bater mais devagar e tem sempre a vir. Com as defesas deles. Estão a matar a vir. Eu, agora para ali. Vai lá um, entra!
Para a bola,
volta e isso vai, vai melhorar. Vai, calma. Despeja um bocadinho. Os rapazinhos estão aqui. Olha, pois não! Rápido, rápido! Fora, está fora a bola, pá! Foda-se! Vem, e vem fora! Pode deixar, porque foi a mesma coisa, caralho! O Manito está tá cego hoje. Tem meta da bola da parte de fora do disco, cara! O microfone está feito os olhos aqui! Foda-se! Era mesmo! Não,
Vem.
Deixa eu estar aqui para a
Mas é aquela merda, o gajo é para o camarada que estava a tinha as jogadas e nem é capaz. O gajo já vai entrar minimamente, mas calma. Entra ninguém, o número inocente. É que se é a nossa! Ganha! Oi, Paulo! Primeiro, Thank you.
medir para o ombro, ao ombro, pá. Com uma bandeira que faz tudo. Vem, vamos medir ao ombro. Thank you.
sabia que está a partir. Se tivesse equipe, tinha aí toda, mais ou menos era. Não, eles têm os jogadores todos que chegam para jogar ontem. Então já há três jogos, não há jogos aqui, os muitos vão ter vários. Ou agora por causa da polícia ou por causa da segurança, tem três jogos que eu não chegar em casa para ver os jogos, para ver. E perderam. Dois jogos, perderam. Não é fácil. Vai dar!
Thank you.
Thank you.
Por
Thank you.
Vai entrar no meu, vai entrar no meu.